dia, rapaziada. Sábado. Já são 20 para as 9. A galera já deu uma acordada aí. Uns já estão acordando ali, ó. E aí, essa mansão aí? Estreando a mansão. Tava te chamando. Dá tchau pro André. Essa mansão. Oi, amor. E aí? Vem aqui, aqui. Você vai pra lixeira, televisão. Mas eu tô pátio. É, tá dormindo direitinho? Nessa mansão aí? Lembra, a gente chega aqui, ó, depois do almoço. Olha o sol que vai fazer hoje, ó. Pô, o cara vem no dia só de eu chegar tarde. E é isso aí, o campo tá vazio, como sempre. Aqui não fica cheio, é ótimo. Mas tem uma barraquinha ali atrás. Ó. Tem uma barraca lá, fizemos um churrasquinho aqui ontem. Hoje vai rolar de novo. Olha o doutor Neri aí, nosso churrasqueiro mesmo. Aí, ó, ó. A outra tá deitada aqui em cima, ainda torrando. Aquele rapaz ali é o rapaz que tá catando lixo, tá trabalhando. Ali, aqui, a né, ali, pegando um solzinho, fazendo uma fotossíntese. E é isso aí, hoje o dia promete, hein? Daqui a pouco o Leandrão tá chegando aí. Filha da mãe, rapaz. As mulheres são foda. Tá chegando aí, ó. Leandrão. Acho que o carro dela é desse daí. Olha o Neri aí, ó. Vai dar um tiburcio no Rio Gelado. Tá maluco, cara. Só cair pra trás. Vai ter uma boa pistar no rio, todo mundo olhando. Vamos ali conhecer a caixanga do Bruno, que eu pensei que não viesse, mais veio. Ó. Que isso, né? Carro zero novo, ó. Puta merda, aí sim. 4x4. Aí, vai jogar bola? Futebol ali. Aí, vamos olhar essa caixanga aí, né? Apresenta sua casa aí, apresenta sua casa. Já liguei o ventilador pra dar área já. Porra, olha isso, velho. Vai dormir separado, né? Ih, caralho. Maneirinha aí. Aí. Caixanguinha aqui, pá. Ó, duas caminhas de solteiro. Tem uma televisão CCE de tubo, que isso, hein? Aí, ventiladorzinho ali, ó. Tiny House, é, aí. Ó, aí quando sai, a melhor vista pro camping, ó, é da gente ali. Quanto você não... Aí tem que arrumar o... Tá uma luta ali pra montar aquele negócio ali, hein, cara. Aí, os caras estão montando aí o beach tennis. Alguém quer jogar beach tennis? Já passou. Oi, amor. Oi, amorzinho. Dá um tchau, dá um beijo. Manda beijo. Manda beijo aqui, pra cá. Manda beijo. Manda beijo. Ei, beijo bom, hein? Achou a boneca aí? É? Olha que boneca bonita. Como é que é o nome dela? Depende de vocês aí. Como é que é o nome dela? Ah, que legal. Que? Aí, teu pai fazendo merda. E aí, gente? Vai sair o beach tennis? Já tá lá, já vai sair não, já saiu. Vai sair o cachorro do pântano. Vai sair o beach tennis. Não, tô filmando, né, cara? Pra mostrar que a gente aqui é profissa, né, irmão? Aí, ó, vai rolar um beach tennis, um futevôlei. Aí. Impossível a gente faz na hora, milagre a gente leva um tempinho, mas faz também. Aí os caras estão trabalhando ali, olha, os caras estão trabalhando ali, ó. Ali, olha o celão ali, o dono do beach tennis. Aí, aqui, ó, as duas velhas. As duas velhas fazendo crochê, ó. Que isso, hein? Isso aqui é pra botar no nosso saco, assim, pra esquentar? Não, André, é isso? Não, né? Não? Ah, pensei. Aí, ó. André, Brunão apareceu, e puta que pariu, hein? Mas a Hilux ainda tá na oficina. Aí. Valeu. Aqui a bagunça no carro da Maria do Neri aí. Ó, o arrozinho ficando pronto, ó. Ó, mestre Cuca aqui. Ó, que beleza. Já tá, Marisa? Churrasquinho. Ó, mudou o churrasqueiro? É, meu irmão, como sempre, né? Mudou o churrasqueiro? Começa a fazer merda, tem que assumir. Puta. Olha aí, fazer merda. Ali é o patrão ali. Rapaziada aí de cachaça. Ih, cara, tá, o negócio tá feio, hein? O negócio tá feio, hein? Não tá com cara boa não, né? Ah, não, deu não. Tá escuro aqui, ó. Vou pegar um pouquinho fora e vir pra lá. Caraca, Dudu, você atropelou no bolo, cara! Pelo amor de Deus! Dá o seu depoimento! Porra, o Bruno é um bosta, só tem gogó! O gogó! Bruno, vai se defenda! Vai levar um bolo. Quanto é que tá? Aqui, ó. 15 embora. 15 embora, vambora, vambora. Pra que isso, né? Pra que se estressar? Não precisa nada, não precisa fazer nada, cara. É. Ele vai entregar tudo, cara. 15h30. Tá de sacanagem, maluco. Aqui. É muito ruim, cara. É muito ruim, cara. O jogo, sei lá, é jogo de saco? Ó, agora eu vou fazer a entrevista. O que vocês acharam do jogador Bruno, do jogador André, do jogador Celão? Cara, surpreendeu a expectativa da galera do público. O jogo ficou só no saque e bola fora, mais nada. É. Não desenvolveu mais nada. Nova técnica utilizada para pontuação. Depois ela joga no tanque. O que você tem a dizer? É lamentável ter que jogar com um rapaz desse aí que fala que é bom em tudo, sabe tudo, mas na verdade não sabe nada. Horrível, horrível, horrível. É, sabe tudo na internet. É, sabe tudo na internet. Seu depoimento! Eu acho que a gente foi muito bem no futebol. E na partida de basquete também foi ótimo. Porque eu não sei que porra é essa que a gente tá jogando, mas foi muito legal. Sobrevivemos e vencemos. Boa! Do jeito que você falou, parece que você ganhou a última. 15. Tá ruim de ver a bola já. Melhorou, hein? 15, vai. Boa, ótimo. Eu filmei, hein, Bruno? Obrigado, Bruno. Gravou essa, gravou essa. 15h30. Edita. Edita. É o que aí? Banana flambada no uísque, amor. Fiz pra você, ó. Eu sei que você gosta. Flambada no uísque, tá quase botando fogo no todo aqui. Ah, todo igual esse tem que... Todo depois a gente compra outro, pô. É, pô, a gente faz a vaquinha. Isso. Vaquinha não, o Bruno tem dinheiro. A gente perguntou daquele bar, num daqueles barcos lá, né? Que a qualidade é boa. Não, aquilo é coisa boa, já sei que transforma bem. Ih, cara, que aí, isso, ó. Hein? É isso. Uísque, banana flambada no uísque para nossas deusas, nossas flores do Oriente. Hein? É, né, meu irmão? É isso aí, papai. Esse é o clima. Ó, o mestre Cuca. Qual é seu Cuca? Seu Cuca. Seu Cuca é eu. É eu mesmo. Aí, ó. Tomar banho. Tá bonito. Tá na hora, hein? É caro, né? Então, tudo lá é caro. Eu já fui pra lá, cara. Os passeios lá, cada passeio tu paga uma grana. No sul não, cara. A maioria, 90%. Direto da Argentina. Aí depois fala que no campo a gente passa perrengue. Passa perrengue aí no campo, alguém? Passa nada. Passa perrengue, Bruno? No campo? Ali, que beleza. Ali. Aquela ali não larga a mão do tricô, crochê, sei lá o que é isso aí. É mole mesmo um negócio desse? Olha que beleza. Perrengue. Vamos ali ver um vacilão. Que eu vejo? Você me negou a bananinha, fiquei tomando aqui. Te neguei porra nenhuma, foi tomar na geladeira. Passei mal, mano. Ah, passou mal? Por que que passou mal? Eu não tomou bananinha? Quer? Eu te dou agora. Não, quer? Agora não. Ah, não? Tá ruim aí, pai? Misturei muita coisa. Misturou muita coisa? Perdemos um soldado. Perdemos um guerreiro aí. Ali. Com a mão na barriguinha. Olha lá, guerreiro lá. Não tem um omeprazol lá, não? Tá sofrendo aí, né? Sério mesmo? É.